um novo canal de plantas, planta e replante no meu canal. Meu nome é Marinete Camargos e hoje eu quero ensinar como a gente não planta, não é só plantas, a gente também tem que plantar amor e esperança para algumas pessoas, informação de alguma coisa que a gente possa ajudar as pessoas. Então hoje eu vou ensinar a fazer essa cortina, porque uma moça me pediu, a menina Vanessa Carvalho de Patinga, ela me pediu para pudesse ajudar ela em alguma coisa, então eu vou tentar ajudar de alguma forma. E vou fazer o possível aqui para ver se fica direitinho, se dá para entender. Aqui é uma cortina que vai ser a cortina com entretela. O início, coloca a entretela por dentro. Aí minha máquina faz barulho. E a gente começa a costura. Vai ser tudo certinho. A entretela tem 10 centímetros de largura. Lembrando que se a cortina, se a pessoa for fazer a cortina sem entretela, tem que medir, marca aqui 10 centímetros, marca aqui e deixa 2 centímetros, 12, no caso 12 centímetros, 2 centímetros que é a dobra, certinho. A cortina tem que ter 10 centímetros de largura da dobra aqui da cabeça. Muitas pessoas fazem cortina sem entretela, mas aqui a gente só faz com entretela, só quando é PVC. Entre a tela, ela é simples. Um pouquinho demorado, mas a gente consegue fazer. Onde que eu fiz a tesoura? Eu corto entre a tela um pouquinho antes aqui, antes de chegar no. Segurar para não ficar uma dobra da entretela, para não ficar dura aqui no meu lado. Essa dobra que a gente faz ela com 2 centímetros ou 3 centímetros, ou menor, já do jeito que a pessoa quiser fazer. A gente vai fazer facção, algumas empresas. Cada empresa tem um modo de costura, mas segundo as regras direitinho da empresa, tudo é a mesma coisa. Não tem segredo, não. Essa aqui é uma cortina simples que eu estou fazendo. Depois eu vou fazer, se vocês gostarem, vira o vídeo de gostarem, depois eu vou fazer a cortina. Também, aí eu não estou colocando etiqueta aqui não, tem etiqueta, mas não vou colocar nela. É simples de fazer, só o acabamento fica mais complicado, porque tem que marcar direitinho a barra, é mais complicado de fazer a barra e também marcar para colocar os igual também. Marca bem direitinho para não ficar, não pode ficar fora de espaço. Normal, tem que ficar bem certo. Para isso eu uso um marcador que eu mesmo fiz. Estou aqui atrás, não só que a arte que eu tenho de ficar puxando, porque eu nem esqueci que estou puxando. Não segue, não vai sozinho, eu tenho que puxar e já acostumei, então esse não precisa nem. Essa aqui vai ser uma cortininha simples, eu não vou passar a costura aqui agora não, mas a gente passa a costura aqui. Eu vou passar. Não tem essa costura aqui. Não é necessário, mas fica bonito. Agora vamos pro ioss. Tá. Aqui a gente dobra a cortina, eu uso dobra ela pelo avesso para marcar, para se correr o risco da marca sair fora, não sair marca na. Não fica com mancha na cortina. Ela tá dobrada. O marcador esse aqui tem 5 furos, que a cortina aqui é de 1,40 de largura. Tá bem?
Eu marco dos dois lados pra ficar bem certinho. A gente pode marcar dobrado assim e cortar dobrado, só que acostuma estar aqui sai maior aí, dá defeito. Aqui. Também. Ó, tudo marcado direitinho, ligou? Uhum. Ó, viu? Marca dobrado e sai certinho. Aí a gente vai cortando de um a um. Como eu faço curtindo todo dia, eu já tô acostumada bem, já não tenho dificuldade não. Quando a pessoa vai começar a fazer, acostuma ter uma dificuldadezinha, mas coisa rápida. Marcando com esse marcador ali, sai super certo, não tem risco nenhum de sair fora de espaço, não. Você não pode sair nem pra cá, nem pra cá e nem pra cá. Tem que ser certinho. Pessoal, quem vê meu vídeo, não repara minhas mãos, não. Minhas mãos estão meio feitas, porque eu mexo com terra. Eu mexo com terra, cara, e vamos plantando as plantas. Aí tem que mexer todo dia, não consigo ficar sem mexer. E a mão da gente fica um pouquinho feia. Agora vamos colocar os iós. Lado avesso também. Essa parte que vai ficar por cima aqui. Aí coloca aqui o fundo. Ó. O iós também, quando começa a colocar, é um pouquinho difícil. Até a pessoa acostumar, assim, não pode colocar ao contrário, tem que colocar tudo mesmo certinho, mesmo lado. Essa cortina com 1,40, ela tem 10 ilhós, com 4 metros, com 2 metros cada parte. Cada parte de cortina sai com 4 metros, tem 14 ilhós. De 6 metros tem 20 quilos. Aí por diante, cada tamanho vai tendo. Mas esse marcador ali serve para todos os tamanhos. Todas as medidas que for fazer de quilos. O espaço aqui é de 14 centímetros. Bom, pessoal, agora a gente vai para marcar a cortina. Já coloquei no bastão. Lembrando, antes de marcar, mostrar para vocês. Para a gente fazer a cortina, para marcar direitinho, tem que ter o bastão, o local de colocar o bastão. Aqui, tá lá no teto. Esse tem 3 metros de altura, eu posso marcar a cortina até de 2,80, que eu consigo marcar. Aqui já é uma cortina de 1,80, eu tenho o bastão acima da porta. Entendeu? Para colocar, para pendurar as cortinas. E embaixo, aqui o sol tá me atrapalhando. Eu não sei se é possível marcar direitinho, mostrar direitinho, mas eu vou mostrar assim mesmo. Aqui, essa aqui é uma régua de pedreiro. Que eu coloquei aqui, tá certinho, não pode sair torto. A régua tem que... É o jeito certo de marcar a cortina. Aí eu vou tentar marcar aqui. Vai sair certinho, mas possivelmente... Não vai dar para ver direito. Ó. A gente vai marcando. Não pode deixar o pano torcido, porque senão ela sai com... Quando depois de terminada, ela sai... Fica torta a barra.
Umas pintinhas só para dobrar mesmo, para costura. Algumas das minhas amigas fazem, passa primeiro. Eu não uso passar, não. Eu já acostumei a fazer, então não passo. Essa está sendo marcada aberta. Pode ser marcada aberta assim. Os pontinhos estão bem pequenininhos, quase não dá para ver. Não pode manchar muito, porque senão fica marca na cortina, fica feio, né? E aqui, ó, eu coloquei de duas formas para vocês tentar entender direitinho. Posso marcar ela assim também. Só que quando essa cortina pequena aqui fica bom. Fica, agora, quando é cortina grande, não é aconselhar a marca dobrada, é melhor marcar aberta. Eu marco assim, que são poucos pontinhos. Aqui, como é a régua, eu dou uma esfregadinha aqui, o pontinho sai do outro lado também. Não tem erro, a cortina sai ótima. Ninguém nem tenta fazer sem, se for fazer mesmo, a cortina para comércio, não pode fazer fora desse jeito, não tem que ter um marcador. Porque a marca sai dos dois lados. Peraí. Bom, pessoal, voltando agora. Agora vou fazer a barra da cortina, tá? Aqui é o lado que vai terminar a costura, só que eu costuro aqui primeiro, pra sair certinho. Venho aqui, costuro. A linha saiu. Sei, coloquei a linha de novo, agora voltando. Oh, meu pai do céu. Pausou aí também? Não. Não precisa de pausa, não pausa. Vamos. Lembrando que eu não passo a barra antes de fazer, depois que eu passo. Se quiser passar, passa, só que eu não passo para adiantar, porque adianta meu serviço. E essa barra aqui está saindo com 8 centímetros de largura, ela está com. Aqui tem 16 centímetros. Eu dobro bem aqui. É importante que saia bem, bem embaixo, bem. A dobra certinha, não pode estar em meio. Barra pelo meio assim. A parte de dentro deve encostar embaixo na dobra do tecido. Deixa eu ver esses pontinhos. Aqui o pontinho. A dobra na marca. A gente vai fazer pouca cortina e passa até adiante o serviço. Independente de ser, não precisa ser esse tamanho, pode ser pequenininho, com 5 centímetros, pode ser mais larga. Do jeito que a pessoa quiser e o tecido der. Não é necessário ser um tamanho cheio. Faz de qualquer tamanho. Ficou certinho. Vou costurar a outra parte, para não ter que voltar depois. Duas partes, vou costurar as duas de uma vez e fica pronto. Depois a gente corta as linhas todas que sobram, então limpar a cortina toda.
fazer cortina não é tão fácil, não. Muitas vezes tem cliente que chega e acha que as cortinas têm valor, né? Não é coisinha tão baratinha, mas não é fácil de fazer. As pessoas têm que ser tão facinho, só de chegar na máquina e pegar o tempo que seja. Hoje não é. Se a gente não fizer as coisas com atenção, sai tudo bagunçado, aí ninguém vai querer, né? Agora terminei aqui, eu vou limpar, vou passar a cortina, ainda vou mostrar mais um pedacinho ainda pra vocês. Pessoal, tá pronta a cortina, já passei, limpei, passei, olha como fica certinho as ar. E é isso, não tem segredo, não é fácil, mas não tem tanto segredo não. Olha ó, como é que tá, bonitinho. As barras ficam certinhas, as duas da mesma largura, a dobrinha, os pinguinhos, a marquinha tá bem aqui, tem que sair certinho assim. Marcou lá, tem que sair a dobra direitinho em cima. O ilhós também. Ó, o ilhós tá certinho. Em qualquer lugar que você colocar, vai casar. Não vai sair fora do lugar. Porque o marcador é assim, excelente. A medida é certinha. Pode marcar a cortina de qualquer tamanho com ele. Quando vai marcar a cortina maior, marca até 3, 4 coisas. Chega pra frente. Chega pra frente e continua marcando. Então é isso, esse é o vídeo para Vanessa e para todas que assistir, gostar e for útil para todas. E se vocês gostarem, deixem o seu like, hein? Curte, compartilha, para ajudar outras pessoas também, tá? Muito obrigada para todas.